Bom dia, aqui é Ribereco, direto do ponto mais oriental das Américas, viu? Aqui é a barreira do Cabo Branco, tá? Vocês podem ver, a barreira está sendo consumida pela maré, tá? Devido ao que eu já falei no meu blog, da barragem do Mamani, que a Paraíba fez para poder coletar água potável, certo? Para poder consumo de João Pessoa nos anos 80. Só que essa barreira de Gramani não teve o impacto ambiental, tá? O impacto ambiental. E o que está acontecendo é isso aí, ó. Vocês podem ver, tá? Ó. Olha. O que podem ver, o que nunca coisa foi feita, foi aqui, viu? Que aqui é no caso da água fluvial, das chuvas, tá? Que eles fizeram essa pequena contenção. Mas o resto da barreira, viu? Como vocês podem ver, não tem nada, olha. Ó. Ó. Vocês podem ver, ó. Que com a maré, ó. Ó. Com a maré aqui, ó, como é que fica, ó. Ó. Ó, infelizmente, viu? Ó, vocês podem ver aqui, ó. Nada, viu? A única coisa que fizeram foi essa contenção da água fluvial, viu? E quando chove, era um fator mais degradante. Mas isso aqui, vocês podem ver que teve. Mas aqui, ó, no mar não tem nada, olha. No mar não tem nenhuma barreira para conter a força do mar, viu? Ó, ó. Eu não sei se tem projeto, se tem nada. Viu? Olha, gente, olha como é bonito. Eu espero que o poder público faça alguma coisa, tá? Pra conter a erosão da barreira do Cabo Branco, viu? Ó. Vocês podem ver, ó. Tem uma placa da prefeitura ali, ó, ó. Ó, área sujeita a desmoronamento, ó. Vocês estão vendo ali, não estão? Ó. Viu? Olha, gente. Ó. Olha a barreira bem pertinho pra vocês verem, ó. Como a barreira é toda de arenito, ó. Ó. Toda de arenito, ó. Você pode ver que isso aqui, ó. Com a maré, ela vai cavando, ó, gradualmente, viu? E em pouco tempo, se ninguém fizer nada, já era, viu? Ó, ó, você vê que as raízes não se fincam, viu? Ela não se finca, olha só, ó. Ó, vocês podem ver, ó. Viu? Você vê, ó, que a Paraíba vai perder um dos seus pontos naturais, viu? Que é aqui, ó. Vai deixar de ser o extremo oriental das Américas, tá? E vai para um outro estado aqui do Nordeste. Eu não sei se é Pernambuco ou Rio Grande do Norte, ó. Viu? Viu, gente? Rio Dereco, direto do ponto mais oriental das Américas, tá? A ponta do Cabo Branco, viu? Fui.